Vamos conhecer a Higanbana, a flor dos mortos dos japoneses. E se você gosta de animes, com certeza já viu essa flor em vários animes. Alguns exemplos dos mais recentes e famosos, nós temos ela em Kimetsu no Yaiba, nós temos ela também no famoso anime de terror Tokyo Ghoul, até mesmo no nostálgico Inuyasha. Mas o que será que essa flor, a Higanbana, tem de tão especial na cultura asiática? Venha conferir a esta planta que é a flor da morte e da transformação nesse vídeo de hoje. Eu sou o Jordan e este é o canal Eterna Busca. Sejam muito bem-vindos. E nós falamos aqui nesse canal muitos temas relacionados a curiosidades, e nós temos essa série de vídeos aqui em que nós estamos explorando um pouco da relação da biologia com alguns aspectos históricos, particularmente com várias plantas e o seu papel na história, seu papel nas culturas. E nós vamos trazer mais vídeos ainda, muito em breve, deste tema e de vários outros da biologia. Por isso, caso você não seja inscrito ainda nesse canal, se inscreva para não deixar de receber esses vídeos quando eles saírem, ativando o sininho das notificações. E já deixa o like nesse vídeo também para não esquecer depois. O lírio da aranha vermelha, que é o nome dessa plantinha aqui do nosso vídeo em português, nós podemos traduzi-la assim. O seu nome científico é Licoris radiata. Ela é uma planta da família das Amaryllidaceae, da qual nós temos o lírio, o narciso, entre várias outras flores. Licoris é um gênero composto de 13 a 20 espécies. Em inglês, a Licoris radiata também é chamada de lírio dos furacões, porque elas florescem logo antes da época dos furacões aparecerem nos Estados Unidos. Essa planta, ela é originária das regiões da China e ela foi introduzida no Japão e de lá ela foi levada para os Estados Unidos e também para várias outras regiões da Europa. Higanbana é o nome japonês, né, do lírio da aranha, que é essa bela flor, embora venenosa, considerada o símbolo do equinócio do outono no Japão. Embora a Higanbana vermelha seja a mais popular e a mais conhecida, e também a mais fácil de ser encontrada, nós também podemos encontrar essa planta nas cores brancas e amarelas. Esse nome, Higanbana, se origina da palavra Origan, uma celebração budista que ocorre duas vezes por ano e que são feriados no Japão. Origan pode ser traduzido como a outra margem do rio Sanzu, que separa esta vida da pós-vida nas tradições budistas japonesas. Esta flor, ela é tradicionalmente associada com a morte na sociedade japonesa, especialmente porque ela é muito presente nos cemitérios. Se você visitar um túmulo japonês, um cemitério, é bastante provável de você encontrar essas plantas ao redor dos túmulos. Isso porque dizem que essa planta é plantada ao redor dos túmulos para afastar os animais escavadores que possam comer os restos das pessoas que sejam enterradas ali. E uma outra característica interessante desta flor é que as suas folhas e a sua flor nunca vão aparecer ao mesmo tempo. E justamente por essa característica da flor não aparecer junto das folhas, disse que esta planta representa dois amantes apaixonados que, devido às circunstâncias, precisam viver separados. Esta planta também significa a dor da perda, de perder um ente querido, um ente amado, ou qualquer outro aspecto que você perdeu. Isso também está associado à dor da saudade. Tudo isso associado ao que está representando, ao que acontece durante a morte, que deixa a saudade, que traz essa perda, a dor da perda. Mas a morte, na tradição japonesa, associada a essa planta, não necessariamente é a morte física da pessoa. Pode ser também uma morte de um estado, de um aspecto da vida para um outro, em que a pessoa deixa de viver algo para começar a viver um outro. Não a morte física, mas a morte de um estado. Essa flor, então, ela, como nós podemos ver, ela tem vários significados e uma grande simbologia na religião budista e na cultura japonesa como um todo, particularmente nos animes. Nos animes, ela está especialmente presente nos animes relacionados ao outro mundo, a esse pós-mundo ou ao mundo dos Ayakashi, tão presentes nas histórias, nesse mundo sobrenatural. Nós vemos essa planta presente no anime de Goku Shoujo,
que é um anime de terror em que uma menina realiza pedidos de vingança. A planta aparece bastante no decorrer do anime. E no grande destaque que nós estamos vendo da atualidade, que é Kimetsu no Yaiba, que é uma outra obra que fala sobre Onis e os caçadores de demônios, que é um desses maiores fenômenos de público da atualidade, tanto no mangá, quebrando vários recordes de venda, quanto no anime, quebrando mais recordes também de visualizações, e com o filme recente, que acabou de sair no Japão, também batendo todos os recordes de bilheterias no Japão. Essa planta, ela é bastante vital nessa história. Eu vou falar aqui agora sobre o anime, né, Kimetsu no Yaiba, e talvez possa ser que você não goste de spoiler. Eu vou deixar marcado aqui no tempo, com a barrinha, para vocês saberem que vocês podem pular direto para outra parte. Só para explicar melhor qual que é a função dessa planta dentro da história. Nessa história em que os Onis estão tentando devorar os seres humanos, estão tentando não, devoram, né, os seres humanos, existe uma comunidade de caçadores para caçá-los. E a Mandchaka, o papel dela nessa história é que ela é chamada também de o lírio da aranha azul. Esse lírio da aranha azul, esta planta, e um pequeno spoiler, talvez pequeno spoiler, mas vamos lá. Essa planta, ela é a responsável por criar o primeiro dos Onis e o maior dos Onis, que é Muzan. E ele busca essa planta durante toda a história. Ele está querendo encontrar a Mandchaka. Porém, nós sabemos no mangá, né, que ele jamais vai encontrar essa planta. Isso porque essa planta, ela floresce apenas durante o dia. E como ele é um Oni, ele não suporta a luz do dia. E nós podemos perceber a relação do símbolo dessa planta, que é a relação de perda, de separação, também nessa história muito bem representada. Em um outro anime, em que é uma cena bastante icônica que a Mandchaka desempenha, é em Tokyo Ghoul. Em Tokyo Ghoul, existe uma. Tokyo Ghoul é um outro anime também de terror, na qual existem terror e horror, suspense psicológico. Nessa história também existem seres sobrenaturais chamados de ghouls que devoram pessoas, humanos. E existe o personagem principal que acaba, por uma série de circunstâncias, se tornando um ghoul meio ghoul. Ele era um humano, só que nessa história os ghouls eles nascem ghouls, né? Não se tornam. Mas ele acaba se tornando por coisas que acontecem na história. E aí, no decorrer da história, tem uma cena em que o Kaneki, ele vai se transformar em uma nova, vai passar por uma nova etapa da sua vida. E nesse momento, é como se ele estivesse abandonando a sua antiga vida e nascendo para uma nova vida como um Gol. E nessa cena, em particular, ele está num campo com vários cravos brancos. E os cravos brancos, na cultura japonesa, simbolizam um ente querido que se foi, que é um presente típico que se dá para no Dia das Mães para quem tem uma mãe que já faleceu. E nesse sentido aqui, está muito associado ao ente criador dele, né? O Gol que criou ele, a Arisa. E nesse momento, esse campo, durante essa conversa que ele vai tendo com a Arisa, esse campo ele vai se tingindo do sangue que cai sobre os cravos brancos, e o cravo branco se transforma em uma rigambana. Isso é uma alegoria que nós podemos fazer dessa cena com a transformação que ele está tendo de uma etapa da vida dele, de uma aceitação desse aspecto que ele acabava sempre durante toda a série renegando. A Mandchaka, aqui um outro nome que nós vamos explicar a origem também desse nome da Rigambana, branca, que vai se tornando vermelha, pode ser também considerado uma alegoria da perda da inocência. Ou mesmo da passagem, como nós já falamos, para um novo estado de vida. E essa passagem para um novo estado, isso fica claro também em um outro anime, em que a Mandchaka, a Rigambana, está presente na triste história do anime Dororo. No Dororo é uma história medieval do período feudal japonês, que mostra muitas realidades da guerra e como que a guerra afeta a vida das pessoas. Também tem vários aspectos sobrenaturais envolvidos dentro dessa história, mas a Dororo
é uma criança. E nesse anime tem uma cena, particularmente nesse anime de 2019, em que a pequena Dororo conta sobre a sua história de vida e ela fala que ela não gosta da mandioca ou o lírio da aranha vermelha porque faz lembrá-la dos seus pais, da sua mãe que morreu de frente para ela de fome, porque elas não tinham o que comer. E ela morre num campo tingido de mandiochacas vermelhas. E isso fica muito marcado na memória dela. No Japão, essa planta também tem outros nomes, como Shibitobana, que significa flor dos mortos também, porque ela é uma flor que floresce na época onde tem-se o costume de se visitar os túmulos dos antepassados. E Yureibana, que significa flor que parece um fantasma. E sobre o nome mandioca, que é o nome mais comum de ela ser chamada na China, a lenda chinesa que explica esse nome fala de dois duendes, Mandiu, que guardava as flores, e Saca, que guardava as folhas. Mas os dois nunca podiam se encontrar, porque a planta ela nunca dá as flores ao mesmo tempo que as folhas. Mas um era muito curioso em conhecer o outro. Desse modo, eles acabaram desafiando as ordens dos deuses e marcaram um encontro. E por causa dessa desobediência, os dois duendes foram punidos, ficando separados por toda a eternidade. Por conta disso, um poema antigo diz que as flores morrem por amor às folhas, e as folhas morrem por amor às flores. Por esse motivo, o lírio da aranha vermelha, em inglês, né, Red Spider Lily, é associado à dor da perda, da saudade, do abandono e de memórias perdidas. Em Hanakotoba seria a linguagem das flores, que é uma forma tradicional de se expressar sem usar palavras, mas sim usando flores, que também existe uma linguagem das flores semelhantes a essa na Europa, em que as flores têm significados específicos quando são presenteadas a alguém. E essas explicações, ela associada à perda, à saudade ou ao abandono, são explicadas dentro da Hanakotoba. Existe uma outra crença associada à Red Spider Lily que diz que se você encontrar uma pessoa que você nunca mais vai vê-la de novo, essas flores, as mandioca, vão crescer ao longo de todo o seu caminho que separa dessa outra pessoa. A Rigambana, como já dissemos, ela é nativa da China, mas ela foi levada para o Japão há muitos séculos. Os agricultores tinham o costume de plantar sobre os caminhos estreitos entre os campos de arroz, porque o veneno que existe nessa planta, que ela é bastante tóxica, atua como um agente que pode prevenir os ataques de ratos, matando os ratos. E o caule dessas plantas tem proteínas que podem ser comestíveis e não seriam tóxicas para os seres humanos, o caule, né? Por isso, em tempos difíceis, quando a colheita não era boa, e perdia-se a colheita inteira de arroz, pessoas podiam ir aos campos de arroz e comer as proteínas da ribantaná, que estavam plantadas juntas. Durante o outono, os campos de arroz viram como ouro, um amarelo bastante bonito, e as flores vermelhas formam um contraste muito bonito com esse tom amarelado dos arrozais. Os bulbos de todas as espécies de licores têm venenos alcaloides. Sobre esses alcaloides, nós já temos vários vídeos de várias plantas que têm alcaloides, como a mandrágora, o meimendro, e essa é mais uma delas que tem. Está linkada aqui nos cards, alguns vídeos desses para vocês conferirem, e se caso não tenham visto, não deixem de conferir. Um desses compostos de alcaloides presentes na planta é a licorina. A licorina, quando ela entra no corpo de um mamífero, especialmente nós seres humanos, ela causa vômito, diarreia, convulsões. E às vezes, em alguns humanos, ela pode levar à morte, e também em outros animais. E esse componente venenosos que a planta tem é o que faz com que essa planta seja resistente aos veados que possam tentar pastá-las e também a roedores. Observou-se também, em outros estudos, que a licorina possui propriedades anti-inflamatórias e antitumorais, sendo estudadas para tratamentos de câncer, e mostra ter atividades contra a malária e alguns tipos de vírus, como o da pólio e também o vírus causador da SARS. O outro componente presente na planta é a galantamina. A galantamina é um composto usado para tratamento de doenças como o Alzheimer. Até na China são plantadas as licores para poder se extrair esse composto. No Japão também existe um festival exclusivo para a Rigambana. Na cidade de Handa, no Japão,
Esse festival acontece em homenagem a essas flores todos os anos, em meados de setembro a início de outubro. Uma faixa de mais de 2 quilômetros de largura, contendo mais de 3 milhões de flores, cobrem as margens do rio Yakashi de um intenso vermelho e muitas pessoas vão lá para visitar. E é muito bonito. Conferem só como é um pouquinho das imagens desse festival que deixa tudo vermelhinho. Como podemos ver, nós podemos aprender muito da história e das tradições de outros povos ao aprendermos sobre as flores e as suas relações com essas plantas. E se você gosta de flores, se você gosta deste tema, compartilhe esse vídeo com mais pessoas que também gostam desse assunto, para a gente chegar em mais pessoas e podermos produzir mais conteúdos como este para você. E se você já chegou até aqui, comente aqui embaixo as flores, a sua flor preferida. Quem sabe eu não posso fazer um vídeo sobre a história da sua planta favorita e você conhecer mais sobre ela, curiosidades. Por isso, não deixe de comentar aqui e de compartilhar com as pessoas para que a gente possa ter esse alcance maior a cada novo vídeo que nós trazemos aqui para vocês nas segundas e sextas-feiras. E eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. Até mais!